Fala pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. E novamente estamos aqui trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje, meus amigos, acompanha a entrega de uma cesta básica aqui para a Gilvânia, né? A gente sabe que ela teve o neném dela, né? Já faz aí, eu acredito que 5 dias hoje, né? Nas minhas contagens, já eu perguntar para ela. Mas aqui está, ó, a cesta básica, a gente vai realizar a entrega para ela. Né? Ela está precisando muito, né? A gente sabe que no resguardo a mulher ela precisa se alimentar bem, né? E ela, vamos dizer que está precisando muito de ajuda. Nesse exato momento ela está precisando muito da gente. E a gente vem chegando agora com essa cesta básica, né? E vai dar tudo certo, meus amigos, né? Não é uma cesta básica zona muito grande que dê para ela passar o resguardo inteiro, mas já ajuda. A gente está esperando uma doação, né? Que se Deus quiser essa doação vai dar certo para a gente comprar uma feira bem boa para ela, né? Uma feira, e vai dar tudo certo, né? Agora vamos lá ver como é que tá a saúde do nenenzinho dela, do Caio e dela e da família, né? Vamos lá, vou virar aqui a câmera, vou me aproximar, realizar aqui a entrega, né? E vai dar tudo certo, pessoal. Acompanha o vídeo aí, deixa o seu like, inscreva-se no canal e vamos que vamos. E vamos que vamos, né, meus amigos? Agora eu vou pegar essa cesta básica, né? A gente sabe, né, que no resguardo a mulher ela precisa muito se alimentar bem, não é verdade? E aí o cara levar essa cesta básica e ainda sair filmando, não é fácil, mas vai dar certo. Se Deus quiser, vai dar tudo certo, pessoal. Levando a cesta básica com uma mão e com a outra filmando. Olha aqui, pessoal. E ela tá quase escorregando aqui. Mas vai dar certo. Já tô chegando já. Gilvânia? Oi. Tudo bom? Tudo. É, posso entrar? Pode. Cadê o Caio? Tá brincando. Brincando, né? Cadê o bebê? Tá no berço? Tá aqui na cama. Ah, tá na cama, né? Porque eu tirei muito tempo aí do berço. Eu tô andando meio agachado. É porque eu tô aqui com a cesta básica. Tá aqui o neném, né? O Kaique, né? Ele tá bem, graças a Deus? Tá. Olha aqui, pessoal. Não tá fácil, eu vou colocar aqui no chão mesmo. Vai ser o jeito. Depois eu organizo aqui com calma. Né? Tá aí. E o motivo deste vídeo, a gente veio ver como é que você tá, como é que tá o bebê, como é que tá o Caio, né? Como é que tá a saúde de vocês? E aí, como é que tem sido aí a recuperação sua? Tá sendo boa, né? Sendo boa, né? É. E aí, tá... É, eu acredito que tem muita gente curiosa pra saber como é que tá sendo, né? Como foi esses 5 dias? Porque na minhas contagens fazia 5 dias. Eu não sei se é que ele nasceu, o Kaique. É 5 dias? É, tá com 5. É, né? É. E aí, como foi esses 5 dias? Foi difíceis? Tá recebendo ajuda? Seu esposo tá lhe ajudando? É, ele tá em casa me ajudando. Tá lhe ajudando, é. Graças a Deus, né? Tá em casa fazendo as coisas. Uhum. E aí, ele pega o neném? Pega. Pega, né? Não sabia do primeiro, agora sabe que vai do segundo. Olha. Tá mais bem que eu. Uhum. Ó, o Caio passou ali na janela, vou chamar ele pra cá. Ei, Caio, vem pra cá. Okay. Vem pra cá, tô aqui. Vem aqui, vem. E aí ele chora muito assim, ele não. Ou ele passa o tempo mais dormindo? É, mais dormindo, ele chora mais quando tá com fome. Aí eu pego, aí dou de mamar, depois ele... Aí depois dorme, eu boto ali. Depois chora também quando tá com calor, né? Uhum. E o Caio, ele... Comparado ao Caio, assim, nos primeiros 5 dias, foi diferente? Foi. Foi, né? O Caio ali foi até os 4 meses, só chorando direto. Chorava muito, era o Caio? Começava às 6 horas e até quase 8. Ninguém sabia o que era. Botava no peito, ele não queria, não se calava, não. Uhum. Era chorando demais, até hoje ainda é. E o neném aqui bem quietinho. É, só dormindo. Só dormindo. Graças a Deus. A minha filha também, ela dormia muito também, né? Ela mamava e dormia, passava o tempo dormindo. É. Dificilmente ela acordava durante a madrugada. Ele aqui acorda durante a madrugada? Acorda. Acorda, né? Mas é normal. É, muitas crianças
Eu acho que 90%, eu não sei, mas sempre se acorda durante a madrugada, né? Porque é o horário que dá a fome, né? E aí eu vou mostrar aqui. Naquele dia o vídeo foi tarde, você tinha acabado de chegar, né? Foi. Tava quase com escuro. É. O vídeo foi feito. E aí, pros amigos aí ver, ó. E as pessoas, né, acharam o Kaique aqui muito lindo, assim, né? O cabelinho dele, graças a Deus, ó. É, bem cabeludinho. Uhum. E se a gente olhar bem, ó. E olhar pro Caio, é muito parecido. Né, Caio? É. Né? É parecido contigo, neném, é? Vem pra cá, vem. O neném tá te chamando, ó. E aí o berço aqui foi tirado da grade. Pô, pra ficar mais fácil de eu pegar, né? Uhum. Mas naquela parte, é. Aí quando ele tá dormindo, aí quando ele chora, eu pego. É como a gente falou, se fosse se você fosse o caso de ter cesário, ia ser preciso tirar a lateral, né? Foi. Pode ficar melhor pra você pegar ele, né? E é bom, tá muito bom assim. É, tem um mosquiteirozinho, né? Tem. Graças a Deus, ó. Mosquiteirozinho pra... Né, pra não ter mosquito pra... É. Pra picar ele, graças a Deus, não... Não tem como, molde o mosquiteiro dele, é. Né? Mas de noite aqui tem algum mosquito, alguma coisa assim? Tem não, eu sou mal durante o dia assim, né? Molde a moscarada, porque... Não sei que tempo é esse, cheio de mosca. É, aí... Mas do dia, né? Aí eu volto aí... Pô, mas de noite não tem mosquito, não. É. E mosca é coisa que tá em todo canto, né? É. Por aí, né? Né? É. E aí é... É bom tomar os cuidados com ele mesmo, né? Aí você passa o tempo olhando ele, ou não? É, eu fico só olhando nele, aí o meu marido fica fazendo as coisas. Uhum. E aí você, nesses dias, recebeu alguma ajuda, assim, de algum alimento? Não. Não, né? Tava precisando mesmo, né? Porque eu acredito que chegou numa boa hora essa cesta básica aqui pra você, né? Não vai ter como você mostrar, mas eu vou mostrar pra você ver, né? É. Aí eu vou mostrar pra você aqui a cesta básica. E aí os amigos aí vão acompanhar. E vai dar tudo certo, né? Até que o meu marido dele trabalha, aí dá uma força, né, em casa. É. Aí esse dia ele não vai ficar... Esse dia não, até onde eu me recuperar, ele vai ficar em casa me ajudando, que eu não tenho um... Vai ficar ajudando. Tem alguém a vir me ajudar aqui em casa, fazer alguma coisa. Aí, no caso, o aí, que ele poderia estar ganhando, ele tá aqui. Aí não tem como entrar dinheiro aqui pra vocês, né? Aí, graças a Deus, chegou numa hora boa, né? E teve uma amiga que, ela tá vendo, né, de mandar uma doação pra comprar uma feira bem boa pra você. A gente trouxe logo essa daqui, ó, molde, uma emergência, né? Uma emergência, por enquanto, né? Essa doação dessa pessoa não chega, mas quando chegar... A gente já vai trazer pra você uma cesta bem boa mesmo que ela, essa pessoa ficou de mandar, né? E a gente só tem a agradecer. Tem uma moscazinha nele aqui. E olha aí, pessoal. É o Kaique, né? É. E agora eu vou pegar aqui a cesta, eu vou mostrar pra você, né? Aí... Já eu retorno aqui no vídeo, pessoal. E ali vem o nosso grande amigo e campeão, campeão dos campeões. Meu campeão. Quem é teu campeão? Quem é? Neném. É teu campeão? E como é o nome dele? Campeão. Campeão? Tu acordou teu irmãozinho, macho. Já assim foi tu falando alto aí, gravando este vídeo. Vem aqui, sai daqui não, vem aqui. Tem bolachinha aqui pra tu, ó, na caixa, é. Cadê? Aqui dentro, ó. Cadê? Eu quero ver. Tu quer ver? Eu vou pegar aqui. Eu vou abrir aqui a caixa, pessoal. Eu vou... Tiago meu. Mostrar aqui pra ele as coisas. Pra Giovanna também, né? Aí, ó. Aí, ó. Bolachinha. Pra comer. Olha, pra tua mamãe abrir. Consegue abrir pra ele? Dá certo. Aí, leva aí. Abre aí pra ele aí, ó. E outro tá bem. Tinha merendado agora de tarde, ele? Tinha merendado? Ainda não. Merendar agora, né, Caio? Encher a barriga, né?
Ei, tua mãe já tá abrindo lá aquele, ó. Aí, comer aquele. Esse aqui tu come de noite, ó. Deixa eu ver. Tem uma bandeja de danone aqui também. Já já eu retorno aqui no vídeo, pessoal. Porque tá difícil aqui de filmar e organizar aqui. Já já eu retorno aí, pessoal. Vem aqui, Caio. Sabe abrir, não? Sabe abrir, não? Ah, vai rasgar o mosquiteiro desse jeito aqui. Pera aí. Pronto. Entra aí. Vou fechar aqui, molde pra tu não sair mais. Só pra terminar aqui a gravação e tu... E você merendar. Consegue tirar a tampinha? Consegue não? Eu tiro aqui. Dá pra sair assim, será? Dá, né? Dá. Cuidado, cuidado. Tá derramando. Derramou no braço. Pronto, agora eu vou mostrar aqui pro pessoal, né? Ó, aqui, vocês sabem o que, Giovanni, aqui dentro dessa sacola? Ó. Tem um. Panetone. Aí, ó. Tá chegando o Natal. E aí é bom, né, comer um panetonezinho desse. A época do Natal é boa demais, pessoal. Maravilha. Panetone. É maravilha. Ó. Massa de milho. O feijão, ó. Ó. Dois pacotes de leite. E aí, eu acertei nas compras aqui? Aqui tem um óleo, ó. Dois macarrão, ó. Tá vendo? E... Bolachazinha, ó. Bolachazinha aqui são boas, viu? É. Bolachazinha. Vai dar certo, pessoal. Vai dar certo. E aqui nessa sacola tem, deixa eu ver o que é que tem aqui dentro. Vixe, é isso aí, pode tomar, Caio. Toma aí que o Danone eu trouxe pra você mesmo. Pra você merendar. Ó, gostou? Quer outro? Ó, pimentão. Tem que aproveitar enquanto tá gelado, porque também se for guardar também, beber danone quente não é muito bom não. Pronto, pessoal, ó. Ó, rapidinho aqui, ó. Pimentão, tomate, cabeça de cebola e batatinha, tá? Pimentão, tomate, cabeça de cebola e batatinha aqui nessas sacolas, ó. Aí, tá dando tudo certo. O óleo, como eu mostrei pra vocês, ó. Pronto. O danone dele que ele tá pedindo. Eu vou tirar aqui o cantinho pra ele aqui. E vai dar certo, cara. É isso aí. Ele quer tirar, ele quer tirar a tampa toda, é? Tira aí pra ele, vai, enquanto eu mostro aqui. Ó. Essa merendinha que eu mostrei. Aqui, Giovanni, tem sabe o quê? Aqui tem um peito de frango, tá? Que é a carne mais ideal pra mulher comer numa época dessa é o peito do frango, né? Porque carne de porco é, tem muita gordura, não é muito bom não. Ó, um cafezinho, fazer um café. É, não podia faltar, né, o café. E aqui tem açúcar, açúcar de novo. É, aqui é um arroz. É um açúcar. Dois açúcar. E aqui também tem um arroz. Olha aí, pessoal. Tá vendo aí, ó? Tudo certo, graças a Deus. Dois arroz, dois açúcar. Café. Bolacha. Frango, dois macarrão, merendinha, aqui um negócio aqui, ó,
um óleo, 2 massas de milho, feijão, panetone, 2 pacotes de leite, né? Deixa eu ver. E aqui tá aqui as coisas, ó. Cebola, cabeça de cebola. Tudo certo aqui, ó. E agora eu vou mostrar aqui o comprovante para os amigos, né? Aqui está o comprovante, ó. 115,02. Tá ok, meus amigos? Meus amigos queridos que acompanham os vídeos desse canal. Ó, mesma coisa aqui também, ó. 115. Aqui, ó. 115,02. Tudo certo, graças a Deus. Essa foi a cesta básica, né? Não foi um valor muito alto, mas já socorre de alguma forma, né? Até porque ela precisa de muito se alimentar bem, né? No momento que ela mais tá precisando, né? E aí eu queria que você agradecesse, né, aos nossos grandes amigos aí que acompanham os vídeos, se eles podem lhe ajudar de alguma forma, né? Muito obrigado por quem me ajudou nessa cesta, né? E eu fico muito agradecida por causa que veio na hora bem, que eu tava mais precisando. E assim, muito obrigado mesmo. E quem puder me ajudar com fralda, que é o que eu mais preciso, né, pro neném. Aí é assim, quem puder me ajudar com fralda. O que puder me ajudar, eu fico muito grata. Você só tem a agradecer, né? É, só agradecer. E assim, Gilvânia, eu queria que você falasse pro pessoal a experiência que tá sendo, seu novo lar, uma nova pessoa na sua vida, que no caso é seu filho, aqui o Kaique. E também que ele nasceu, graças a Deus, com um berço, que você não esperava que ia ganhar, um teto, que deu tudo certo, graças a Deus, até hoje. As pessoas que acompanham os vídeos do nosso canal ainda volta lá naquele vídeo para ver sua reação do primeiro vídeo, que foi um vídeo, inclusive, muito bom, né? E aí que eu queria que você falasse como é que tá sendo a experiência, né? No seu novo lar, e sabendo que o seu filho, graças a Deus, ele tem um bercinho dele, ele tá no lugar aqui, um teto que é seu, que você pode cuidar dele, do Caio e da família, né? Que você falasse, né, como é que tá sendo a sua vida atualmente, né? Graças a Deus por ele colocar mais uma bênção na minha vida e por colocar também essas pessoas que me ajudaram a fazer um lugar para morar, né? E cada pessoa também que doou o dia do berço, a compra pro neném e doou essas coisas para mim, que eu ia ficar... Assim, ele ia nascer num canto que não era meu. E olha lá que se eu tinha esse lá, né? Porque o dono já ia pedir a casa, não sei nem pra onde eu ia. E não ia ter nada disso, né? Tem um berço que o outro também não teve. Outro não teve nem berço, não tinha nada disso. E ele já ia morar, aí já nasceu lá no que é nosso. Tem as coisinhas dele, a comidazinha pra guardar as coisinhas dele. Ali as coisinhas dele de cheiro, ali em cima. Aí só tá assim meio assim, um pouco bagunçado por causa que não deu tempo pra ele ajeitar, né? Tem um berço, tem a cama pra botar, porque nem ia ter, como vocês viram, que era um colchão no chão, né? Aí eu ia ter que colocar ele no chão, assim, no colchão, em cima do chão, assim, não tinha essa cama, né? Mas graças a Deus que ele veio já nesse momento. Agradeço primeiramente a Deus. No momento que deu tempo e deu tudo certo, né? Deu tudo certo. Deu tempo. Primeiramente a Deus e segundo as pessoas que me ajudaram. E meu filho veio com saúde e tá aí. Graças a Deus. Tá no localzinho bom. Um puxadozinho da cozinha já tá certo, a gente já tá com dinheiro na conta já pra comprar o material e já dar o início da mão de obra, de tudo completo. Já tem o dinheiro completo e também da instalação da água também. Que eu já fui procurar o rapaz ontem pra ele fazer a ligação, ele não tava em casa. Terminando aqui a gravação, vou lá de novo falar com ele pra fazer logo a ligação da água e vai dar tudo certo. Se Deus quiser, só tenho a agradecer a Deus também primeiramente e os nossos amigos inscritos.
E vai dar tudo certo, ó. A casinha dela, ó. Tudo bem, graças a Deus, ó. A comodazinha. Como vocês estão vendo aí, ó. Prateleirazinha que teve uma utilidade maravilhosa, né? O banheirozinho dela, ó. Bem direitinho, ó. Tapetezinho, né? A cozinha dela aqui também, ó. Vocês estão vendo as prateleiras já tiveram utilidade, ó, né? E vai dando tudo certo, devagarzinho as coisas dão certo, tudo no tempo de Deus e é isso. Fiquem todos com Deus, um forte abraço. Quem puder ajudar ela com fraldas, né? A gente só tem a agradecer, né? A cada um de vocês. E fiquem todos com Deus, meus amigos. Um forte abraço para cada um de vocês e até o próximo vídeo, ó. Tchau, Joana.